Oi, Renata, tudo bem? Tá me ouvindo? Gente, estão me ouvindo? Fazendo o teste. Gente, vocês estão me ouvindo? Então. Ótimo. Estamos só esperando todo mundo entrar e o Anderson também. Boa noite, Hugo. Boa noite, Maurício. Vão entrando aí, gente. E aí, vocês gostaram do tema de hoje? Bem interessante, né? Eu também tenho muita curiosidade para saber como funcionam as marinhas mercantes dos outros países. Boa noite, vão entrando. Oi, Cléo. Deixa eu ver se o Anderson já tá aqui. Leonardo, fica no meu YouTube, no canal do YouTube, tá? Depois você vê, não tem problema. Tudo fica lá. Esperando só o Anderson entrar. Com o filtro. Sem problema. Léo, fica lá no canal. Todas as lives ficam lá, gravadas. Ainda pode acelerar duas vezes, porque eu mesma não tenho paciência para ver vídeo. Oi, Barba. Barbalmar, tá? É uma boa sugestão também. Vamos ver se a gente encontra algum brasileiro que trabalhe lá, ou até um português disposto, né, a conversar sobre isso. Richard, obrigada pela sugestão. O que eu sei sobre a Marinha Mercante de Portugal, tem alguns amigos que foram para lá tentar embarcar, não é nada fácil. Se você é brasileiro, né? Se você é cidadão europeu, é outra história.
Mas brasileiro tentando embarcar por Portugal não é nada fácil. Eu tive uma amiga que foi tentar, não conseguiu. Eu tive outra que conseguiu, mas depois ele teve que desembarcar porque teve problema no visto. Não é tão fácil. Agora, se você é cidadão europeu, eu realmente não sei. Peraí, gente, só um minuto. Aqui. Pronto, gente, Anderson já chegou. Oi, tudo bem, Anderson? Boa noite para vocês, boa tarde aqui, né? Tudo certo? Tudo certo. Ainda bem que a diferença de horário não é tão grande, né? Não, não. Graças a Deus, né? Que bom. Então, gente, boa noite. Hoje a gente vai fazer uma live super especial, né? Um tema assim que é muito, muito interessante, mas que a gente tem algumas informações a meio dos Estados Unidos, mas elas são bem confusas. E hoje a gente vai tirar todas as dúvidas com o Anderson Azevedo, que é brasileiro e mora há 37 anos nos Estados Unidos, né, Anderson? Positivo, positivo. Desde 1984. Isso, 1984. Então, ele vai tirar várias dúvidas da gente, contar um pouco da história dele, que é super legal e vai agregar bastante conhecimento à nossa marinha mercante brasileira, tá? Então, Anderson, muito obrigada pelo convite, pelo ter aceito o convite. Ah, E obrigado, você. conta um pouco da sua história. Como foi que você saiu do Brasil e foi para os Estados Unidos? Como foi que você entrou na marinha? Porque você me comentou que primeiro você começou pela guerra, né? Depois você foi Isso. para o mercante. Como foi que você fez essa entrada na Marinha de Guerra americana? Então, eu vim para cá em 84, né, com familiares, né, e tio meu que morava aqui. Aí depois eu vim simplesmente para estudar, né? O começo foi para estudar, mas daí terminei ficando. E meu tio também, né, foi marítimo também, né? Mas Foi marítimo no Brasil ou aí? foi no Brasil, no Brasil. Ele trabalhou para Lloyd Brasileiro, né? Aí ele era qual categoria e Ele função? era oficial, ele era oficial. Ah, então já tinha algum conhecimento, né? Eu sou o único da família, né, que depois dele que seguiu o caminho Marinha Mercante. Rapidinho. Mas eu fui fascinado com mar, né, com embarcações, com navios, com rebocadores, com tudo. Situação. Não querendo mudar o assunto, né? Quando eu ia de férias para o Brasil, eu ia para pesca, trabalhava na pesca, eu embarcava nos barcos de sardinha em Santos, que eu sou de Santos, e eu pescava porque eu gostava do mar, né? Enfim, eu ingressei no, nos fuzileiros aqui, nos Marines, aí servi nos Marines, aí eu, quando eu saí dos Marines em 96, eu ingressei na Military Select Command, que é a logística da Marinha de Guerra aqui nos Estados Unidos. Mas me responde Minha uma dúvida. esposa aí, eu dei um parabéns. Quando você entrou nos Marines, nos Fuzileiros Navais, né? Correto? Eu entrei em 94, Você já era cidadão americano? Ou já, você já. já era? Já era Então, cidadão americano. você foi para estudar e solicitou o visto, foi isso? Eu fui para estudar. Meu tio, ele tinha documentação daqui. Na época era muito mais fácil, né, você conseguir a documentação. Aí eu consegui, né, documentação intermédio pela família, né, o green card. Já vim para cá com green card, essas coisas assim. E depois eu servi os militares aí antes dos serviços militares eu tinha feito minha cidadania, né? Era muito mais simples na época, era bem mais simples do que agora. Hoje em dia é muito mais difícil. E você realmente tinha vontade de ser militar, trabalhar para a Marinha de Guerra, ou foi? Porque eu queria realmente primeiro entrar na Marinha. Era a minha paixão pelo mar, né? Eu queria entrar na Marinha de Guerra, gostar dos navios cruzeiros, né? Os destroyers, os aircraft carriers, como é que é? Os porta-aviões, as coisas assim. E como eu morava na Filadélfia, né, ele tinha uma base militar ali que era o que se tornou um estaleiro, né? E aí eu ingressei.
Aí eu não segui carreira porque eu queria mesmo era navios, queria marinha mercante. Depois eu vi que era uma coisa completamente diferente, né? Não era aquilo que eu achava que era. Aí eu ingressei na Military Select Command, que era os navios que faziam UNRAP, né? Que era o Underway Replenishment, que os navios traziam as cargas que traziam a munição, combustível, até correio naquela época trazia. Eles vinham paralelo aos navios de guerra e faziam aquele fornecimento. Aí eu terminei indo para aquela parte, né, para Military Select. Eu trabalhei no Military Select Command mais ou menos 4 anos. Daí eu saí do Select, porque era meio difícil de você arrumar a troca de turno, troca de guarnição. E eu fiquei um tempo em Diego Garcia, que é ali na, no, no mar da Indian Ocean, né, umas ilhas que tem ali militares. Aí um belo dia eu recebi uma proposta de entrar para a SIU, né, Seafarers International Union, e eu entrei na SIU como Ordinary Seaman, que eu E era como IB foi já. essa proposta? Como é que ela acontece nos Estados Unidos? Assim, você tem uma aplicação ou você é Não, não. contratado? Você entra no sindicato, né? Para começo de situação, você entra no sindicato. Na época que eu fui, que eu entrei no sindicato, que eu tentei entrar no sindicato, foi para tirar a documentação de marinha mercante, no começo. Eu comecei mesmo com relief deckhand nos rebocadores portuários, mas aí achei que aquilo era, né, muito pouco. Aí eu fui para Military Sealift, que eu queria Então, viajar mais. Isso. você trabalhando na Marinha de Guerra, você tinha como se fosse um direito a requerer esses certificados, ou Não, na verdade, não. não? Aqui é completamente diferente. Aqui eles não reconhecem nada de marinha de guerra, ao contrário do Brasil. Aqui você tem que entrar do zero. É a quarto braço de defesa, considerada marinha de guerra aqui, quarto braço de defesa, mas é uma coisa completamente diferente quando você vai para certificados, treinamentos, que é diferente, né? Então, é completamente diferente. Então, você foi nesse sindicato para querer entrar na Marinha Mercante. Foi Isso, para saber qual seria o processo e tudo de documentação. isso. Isso logo que eu saí dos Marines, né? Aí Tá. eu fui, né? Fui lá no Union Hall, que é o. Assim, lá no sindicato, em Filadélfia. Fui lá e falei com. Na época, quem era o agente era o Joe Milachowski, que hoje em dia é um dos manda-chuvas do sindicato, né? Aí ele falou: ó, você tem que tirar essa documentação, tem que mandar isso para a guarda costeira, tem que fazer um físico, tem que isso, aquilo, aquilo, outro. Eu fiz todos os procedimentos, entrei no sindicato como relief deckhand, né? Eu era ordinary, né? Porque quando eu saí do Military Sealift, eu era EB no Military Sealift, mas eu tive que tirar o Descer na certificado categoria. e tudo mais. Eu tinha os certificados a mais que eu tinha que tirar depois. E que eu terminei tirando, né? Que naquela época não era tão. Não era o STCW. Não era assim. O STCW não era mandatário em águas norte-americanas. Entendeu? Eles não estavam nem aí para a convenção STCW. Mas depois, conforme as coisas. Conforme mais os Estados Unidos começou a se agregar mais a regra da IMO e tudo mais. Aí foi, agora é obrigatório você ter a regra STCW. Tanto que aqui na América é o seguinte: você tem um certificado nacional e tem um certificado STCW, que é o certificado internacional, né? Então, você passar aí de águas fora do Jones Act, que é a nossa lei que protege águas americanas, né? Que é proteger pelas águas americanas. Fora das águas Jones Act, você tem que ter endosso internacional. Entendi. Então, o que Então, acontece? você na Marinha era AB. Isso, foi E AB. quando você foi para a Marinha Mercante, você foi como esse auxiliar de equipamentos. Ordinary. Comecei Foi o moço de convés. como você era marinheiro e foi como moço. Isso. Como você contar com mais detalhes como foi esse processo de certificação? Porque acho que o pessoal aqui no Brasil tem bastante curiosidade. Como é que Depois. funciona? Por exemplo. Se você fosse uma pessoa sem nenhuma experiência de mar, teria sido o mesmo procedimento também? Você teria que ter ido para a União, para
Ato ou não? Bom, dependente, antes ou até hoje tem esse procedimento de você entrar pela Military Select, pelo contrato do Military Select. E hoje em dia você pode se formar completamente dentro da MSC para Military Select e sair de lá como oficial de turno, de quarto. Ou ICNW, que é Officer in Charge of Navigation and Watch. O terceiro oficial aqui, dizemos aqui, né? Você tem essa condição hoje em dia, porque abrangiu o STCW, abrangiu, né, o sistema da IMO. Mas não com isso é que a Marinha dos Estados Unidos, que é a Guarda Costeira, reconhece, vou botar isso aqui para o pessoal entender, qualquer título que seja de fora de qualquer escola que não seja aprovada pela Guarda Costeira Norte-Americana. Para você ter algum tipo de certificação aqui nos Estados Unidos, você tem que ter ela feita por alguma escola aprovada pela Guarda Costeira dos Estados Unidos. A minha carta do Brasil, que eu tive aí quando eu tive no Brasil aí, não foi nada reconhecida. A única coisa que reconheceram aqui foi o Sea Service, que era o tempo de embarque. Aí, hoje em dia, para as pessoas que querem ingressar, ela tem como ir pelo sindicato, né? Ela vai pagar a entrada, né? A iniciação deles lá, que acho que é US$ 500, e tem um monthly fee. Aí começa com o C-Book, que é um livro de baixa categoria, seniority, né? A gente fala quem é, né? Seniority. C-Book, depois B-Book, depois A-Book. Os A-Books pegam os melhores trabalhos. Só que isso leva tempo. É, você e outro, você a própria o próprio sindicato tem a sua própria escola, que é lá em Piney Point, na Maryland. Chama-se Harry Lindenberg School of Seamanship. O Eric aí, o Eric Selo, mandando um abraço para ele aqui, esse é meu irmão aí. Então, assim, uma pessoa que não tem nenhuma experiência de mar e queira ingressar hoje, um cidadão americano que queira Certo. ingressar hoje na Marinha Mercante, ele pode ir pelo sindicato e ele vai fazer os cursos lá no sindicato. O procedimento agora, naquela época, veja só, o que aconteceu? A Guarda Costeira tinha seus REC, Regional Exam Centers, o Centro Regionais de Examinação, né? Aí você fazia o quê? Você metia uma aplicação, como você faz um dia, né? A CG-719B, que é um formulário né, que você coloca, preenche, faz um físico, tem que ter carta de referência de alguém, acho que três cartas de referência, se não me engano. Uma money order, que é um cheque, tipo um travel check, que você faz de US$ 145, para colocar a aplicação diretamente pelo National Maritime Center, que hoje em dia é National Maritime Center. Tudo agora centralizou em West Virginia. Aí você coloca essa aplicação, eles te mandam o teu Seamen's Book, que é a CIR americana, uma caderneta vermelha, o Seamen's Book. Então, o que acontece? Dali você entra como entry level, que é o moço de convés, é o mais baixo da categoria. Essa é a forma mais rápida de ir por hoje. Você também pode ir pelo sindicato. Só que o sindicato vai mandar você fazer o mesmo procedimento, porque tudo centralizou hoje em dia. Já não existe mais os Regional Exam Centers. Só a única coisa que o Regional Exam Center faz hoje em dia é teste. Você vai, faz um teste lá, aí você vai lá, faz o teste, tem a sala onde você faz o teste, e aí você recebe os endorsements, o endosso, né? A documentação que é. Foi o Então, que. Tudo é processado hoje em dia pelo National Maritime Center. Então, a pessoa que quer entrar na Marinha Mercante, ela tem que fazer esses procedimentos. Ela tem que entrar online, baixar aquela forma, a Coast Guard 719B, né, Bravo, preencher aquilo tudo, fazer um físico, um drug test, né, para drogas, né, exame de drogas, né, ter carta de recomendação, né. Ah, esqueci, tem o TWIC também, que é um cartão que é obrigatório ter aqui para você entrar no porto. O TWIC é um cartão de identificação que tem um chip. Tem que ter esse documento primeiro, antes de você aplicar, tem que ter o TWIC. E aí, mandando tudo isso aí, a cópia de tudo é feito online. De fato, toda, até a escola aqui está sendo feita online agora. Os cursos estão tudo sendo feito na internet. Então, você tudo feito online, faz o pagamento online, eles te mandam uma carta depois, se você foi aprovado, o que você precisa fazer, o que mais que precisa ser feito.
Ou senão eles mandam a carta dizendo, ah, aqui está a documentação, manda a tua documentação para o correio. Tá, então um cidadão americano, ele vai por esse caminho de... Como é o nome do centro? É... National Maritime Center, o Centro Marítimo Nacional, né? Mas ele é da guarda costeira ou não? Isso, Ele é da guarda costeira. isso. Tá. Aí ele manda toda essa documentação, esse tweak card, ele tem que já ter, né? Ele tem que ter uma carta de recomendação. Mas o que seria essa carta de recomendação? Tipo, quem... Alguém que conheça você, que diz que você é uma pessoa de boa índole, que você é uma pessoa honesta, esse tipo Tá. de coisa. Outra coisa, qualquer tipo de problema que você teve com a lei antes, você tem que declarar ali, naquela aplicação, qual o problema que você teve com a lei. Mas se você não declarar isso, mais tarde, quando eles descobrirem, seu documento pode ser até revogado. Aí você manda isso e depois você já, se tiver tudo certo, você já recebe esse mês ou você vai Isso. fazer, ou você vai Não. fazer um curso? Não, Não, você já você recebe. recebe. Você recebe, Você exato. já é um moço de convés ou de Isso. máquina. É Então, o. tanto É. para Exatamente. máquina quanto para convés, Isso. isso. A máquina seria o wiper, né? O wiper que é o cara mais baixo da máquina, né? Ou o food handling, que é a parte da câmera. Parte de câmera, a pessoa que vai trabalhar na cozinha. É o que é necessário. Agora, veja só. Embarcações, tem uma regra. Embarcações com menos de 100 toneladas de arcreação bruta, como rebocadores de porto ou rebocadores pequenos, não é requerido você ter o documento de marinha mercante, o MMC, que é o Merchant Marine's Credential, o livrinho vermelho. A única coisa que você tem que ter é o TWIC. É o TWIC. Só que existe uma regra agora que mudaram para rebocador, chama-se Subchapter M, que é o subcapítulo M, que agora requerem que esses rebocadores que façam viagem fora do coal regs demarcation, ou seja, que saia fora de barra, ele necessita ter pelo menos um AB na tripulação. Um AB. Mesmo que seja de baixo a 100 toneladas de arcreação bruta. Entendendo? Então, antes, que se você trabalhar no porto, você só tem que ter o TWIC. A única coisa que você precisa ter é o TWIC. Só isso. Só que agora, com essa regra nova, está existindo mudanças para que as pessoas todas tenham certificações, né, documentação marítima, né, mesmo nos rebocadores portuários. No que não é difícil adquirir. Entendi, entendi. Então quer dizer que se você for trabalhar só dentro da barra, você nem precisa dessa certificação marítima. Só Você não precisa. precisa do Merchant Marine Credential. Você precisa Não. só. Só Você precisa só. desse tweak card. Só o Entendi. TWIC. É. Isso no convés, tá? Agora, quando Tá. você. Pessoal, marinheiro. Marinheiro aqui não comanda. Marinheiro não comanda. AB não comanda. Para você comandar, você tem que ter uma carta. Dependendo do que você vai comandar. Daí que a ação bruta do que você vai comandar. Se você vai comandar uma embarcação para passageiro, você tem que ter que chamar uma certificação que chama-se six packs, para até seis pessoas, que é passageiros, uma embarcaçãozinha que vai levar pessoal para pescar, coisa assim. Se você for comandar um rebocador, você tem que ter a arqueação do rebocador, por exemplo, a carta dos rebocadores aqui, todos, na sua grande maioria, por motivo de seguro, são de arcação bruta até 199 toneladas, eu digo register. Tons, ou seja, tonelagem nacional. O rebocador pode ser 400 AB, International Tonnage Convention, ou seja, Convenção Internacional de Tonelagem, ou seja, internacional, seja internacional. Pode ser até 500 AB. Aqui é 199. Então você tem que ter duas cartas hoje em dia para rebocadores. Eu falo porque eu trabalho em rebocadores. Você tem que ter Master of Steam Motor Vessel, que seria o mestre de embarcação de vapor ou motorizada até certa tonelagem, né? E Master of Towing Vessels, que é, o Master of Towing Vessels é uma licença só para rebocadores. Tudo que reboca tem que ter Master of Towing Vessels. E essa licença é geralmente o mais difícil de conseguir, porque você tem que começar como steersman, passar um ano só observando, depois você vai pegar Make Pilot, que é para o imediatar, só para imediatar. Aí depois de 12 meses, não digo 12 meses corrido, é 12 meses trabalhados, né? Aqui é considerado assim, 12 horas de trabalho é considerado um dia e meio, né, de embarque. Interessante. Então, quando conta esses 12 meses de embarque,
né? Você tem o direito de tirar seu Master ou seu Investors. Aí tem mais um teste que você tem que fazer. E aí você recebe o Master of Thrown Vessels. Entendi. Esse é um documento nacional. Master of Thrown Vessels é um documento para águas americanas, ou águas do Jones Act. Fora isso, o que vai mandar no seu comando é o ITC. Por exemplo, se você tem uma cata de 1.600 toneladas, 1.600 ton masters, ela que é 1.600 toneladas, agora fora daqui, ela é 3.000 AB, o que é equivalente ao segundo oficial, né? Sim. E é assim que é a regra aqui. Entendi. Então você saiu da Marinha de Guerra, foi para a Marinha Mercante, começou como OS, fez todo esse procedimento de requerer a Isso. documentação. E aí, qual foi sua primeira empresa mercante? Onde você foi trabalhar? Como foi esse emprego? É fácil, é difícil conseguir emprego aí naquela época, hoje? Como é que é o mercado de trabalho? O mercado de trabalho tem mudado um pouco por causa dos requerimentos e certificações e tudo mais, né? As regras de assistencidade e tudo tem mudado um pouco. Agora, o embarque geralmente não é difícil, mas a maioria das empresas buscam uma pessoa com experiência. E aqui nós temos, eu vou chegar ao seu ponto. Aqui temos várias. A Marinha Mercante aqui, ela abrange várias coisas porque nós temos muitas coisas mudado por movido por hidrovia, coisa que o Brasil não tem, infelizmente. O Brasil não explora a costa, e a cabotagem brasileira, ela é aberta para quem quer, para quem que seja. Eu acho uma coisa ridícula isso, né? Com Ela certeza. Nós é aberta, e o problema é não governo. exploramos nossas hidrovias também. Então, é só Então, rodovia, rodovia, rodovia. o Brasil tem o Rio Tietê ali em São Paulo, podia escoar muita coisa usando aquelas ali. A gente usa aqui o Mississippi, nós usamos o ICW, que é Intracoastal Waterways, que é por dentro, corta os Estados Unidos quase todo por dentro. Então usamos muito, muito a navegação hidrovias costeira por balsa, move muita coisa por balsa, no que ajuda a escoar muito as estradas e tudo mais, ajudando na infraestrutura, né? E até é melhor para mover as commodities aqui por preço também. Então o que acontece? Eu mexo com dragagem hoje em dia. Eu movia óleo, já movi muita. Hoje em dia eu gosto de mexer com dragagem, que dragagem não é tanta responsabilidade, paga-se bem e é seasonal, é por temporada. Que chega lá no inverno, lá muito lá no norte, lá fica muito frio, e é nessa época que eu trabalho lá também, lá pro lado de Boston, lá para New York. Então, quando eu comecei, o trabalho era melhor, porque precisava de relief deckhands, né? Precisava. Eu trabalhava numa escala de 14 por 7, trabalhava 14 dias, folgava 7 dias, e eu era só um único marinheiro. Então era ship docking, era tracação de navios, né? Movi uma balsa aqui ou ali, né? E foi o que ajudou a crescer naquela época. Tinha mais movimento. Depois que essa companhia que eu trabalhei saiu do sindicato, eu fui trabalhar para McAllister's, lá em Filadélfia. McAllister's, e eu trabalhava entre McAllister's e fazia assim uns bicos na Wilmington Tug, que é lá em Delaware, e era tudo ali porque eu gostava de trabalhar, não tinha jeito, eu queria viver dentro dos barcos. E trabalhei para Moran, eu era relief man, né? Eu trabalhava como no sindicato, precisava de um marinheiro, colocava eu ali naquela empresa, precisava do outro, mas depois que saiu, as empresas saíram, os rebocadores saíram do sindicato, e ficou mais um pouco difícil. Aí, nessa época também, eu comecei a estudar para minha primeira licença, tirei minha primeira licença e fui. Né? Quanto tempo foi de embarque da Para primeira linha? tirar a primeira licença? Eu imagino que você estaria subindo para AB, né? Não, Para de AB para Wheelhouse, né? Para licença de 200 toneladas, que é as 500 AB, que é tá. uma equivalência. Obrigado, a esposa aqui. Mãe, pega a minha carteira de Marinha Mercante, por favor. Ai, que legal. Tá, É, então só por tempo. Então, que você subiu de moço para marinheiro foi tempo. Ou não foi teve tanta 13. É diferença? Um ano. um ano, não se num ano corrido, mas um ano De embarque. Um ano é de de embarque. embarque. Mas aí muda a carteira marítima americana ou não? É a mesma? Não, ela é a mesma, né? Na época era um cartãozinho tipo uma carteira de motorista, era o Z-Card. Depois ela mudou tipo um passaporte. Hoje em dia é tipo um passaporte. Entendi. Lembrando que a CIA aqui não leva embarque. O que Não? leva embarque? Não, a CIA não leva embarque. A Onde CIA não vocês leva. contabilizam o embarque de vocês? A CIA é isso aqui.
Assim, americana. Foi bem chato. Ela não leva embarque, ela tem a primeira página, né? Tem aqui as suas, aí seu tweak. Seu tweak. Tem que ter, né? TWIC, é o tweak. Tem que ter as suas informações, né? Aqui você pode ver um detalhe que diz que eu nasci em Santos, São Paulo. Sim, dá para ver. Mas cidadania é USA. Citizenship. E aí você tem as suas certificações. Ah, o certificado de competência é isso aqui? Bem simples. É que não é uma Tá de página, palma né? da mão. Nossa, é uma Você vê que é pasta. uma. Você vê que ela é alinhada, né? Ela tem um emblema aqui, ó, do National Maritime Center, né? Aqui tem mais as minhas certificações e tudo mais. E o resto vai ser todas as certificações que eu vou colocar agora quando fizer os cursos. E o curso de embarque e contabiliza onde? Em outro documento? Não, os embarques, as empresas fazem as cartas. O que acontece? Você precisa do tempo de embarque, você solicita a sua empresa, eu preciso de uma carta do tempo de embarque para o curso, um tal curso. Aí a empresa faz a carta, aí entrega a você, você manda para a guarda costeira essa carta, com tempo de embarque, né? Tá todos os seus embarques ali, tonelagem da embarcação, que águas que você navegou e tudo. E aí ela manda para o National, você manda para o National Maritime Center, a guarda costeira avalia esse tempo, tem pessoas lá que vão avaliar seu tempo de embarque e falar, ok, você qualifica para isso. Ou senão, não, você tem que colocar mais alguns dias de embarque nessas águas assim, para poder qualificar para isso. Mas Mas, então. por exemplo, se você passou por várias empresas, você tem que solicitar sua carta para cada empresa? Isso. É obrigatório as cartas te dar quando você se desliga a empresa fica obrigada a dar essa carta, esse tempo de embarque para você. É Entendi. obrigatório. E outra, você também pode pedir para a guarda costeira o seu legacy file. O legacy file, o arquivo legacy, né? Um arquivo tem tudo o que você já fez na Marinha Mercante, todas as empresas que trabalhou, todos os cursos, todas as notas, tudo, tudo ali tem naqueles arquivos. O meu é grande assim. Eu Legacy imagino file. que as empresas informam a Coast Guard, né? A guarda costeira. As empresas Isso. passam toda essa sua informação, todo o seu legado, é a empresa que informa a guarda costeira e eles montam lá um histórico seu. É assim que funciona? Exatamente, Ah. exatamente. É, porque você aqui tem coisas mandatórias a fazer. Por exemplo, o teste de álcool, o teste de droga, essas coisas, tudo. Tudo aqui é obrigatório ter e você tem que participar. Né? Quando você participa, todas essas informações vai para a guarda costeira. Todos os exercícios que você fez, aborto, combate, incêndio. Por exemplo, radar não vai ser mais renovado aqui. Ó. Radar é renovado a cada 5 anos. Agora não vai ser mais. Porque você está fazendo aquilo diariamente, você está mexendo com aquilo diariamente, então não tem necessidade de você renovar o radar. É, a única coisa que você tem que fazer um refresher, que é um curso pequeno, de um dia ou tal, é o combate a incêndio avançado, né? É o BST, que é o treinamento básico de sobrevivência, tá? Mas todos os exercícios que você faz, que é mandatório, combate a incêndio, abandono, homem ao mar, tudo isso. Ele vai tudo encaminhado para a guarda costeira que você esteve participando ali, que você teve ali as suas assinaturas e tudo mais. E a guarda costeira conta esse tempo aí, eles avaliam no teu currículo. De fato, todo marítimo aqui tem um número, né? Você vai no National Maritime Center. Meu número é 255 250993, meu número de marítimo. Você entra no site do National Maritime Center, bota Anderson Rodrigues Azevedo, bota esse número, você sabe toda a minha informação. Da minha licença, do que eu tenho de categoria, do minha capacidade de comando. Legal. É, porque as empresas, quando vai te contratar, por Elas exemplo, no olham. Brasil, você vê o tempo que eu trabalhei no Brasil, os caras vinham lá do Sul, alguns caras que eu conheci vinham lá do Sul com CIF falsa, comprada. Sim, isso acontece. Aqui não tem como você fazer isso, não tem como você comprar a CIF. Não tem, não tem, porque é tudo registrado num centro de informação. Se não passar, não bater com as informações que estão lá, aí você não tem. Aí eles falam, como empresa, a empresa já te. Já te. Como é que fala? Já te denuncia para a guarda costeira, ó, documentação falsa. Tá entendendo?
É mais controlado. O É bem sistema mais aqui controlado, com certeza. E tem aí mais você estava falando, tá, foi 1 ano de embarque para você for ir de moço de convés para marinheiro de convés. Aí você foi para fazer um curso para aumentar a sua arqueação bruta, né? É, depois desse curso de moço de convés para marinheiro, que eu fui o IB, aqui existe certas qualificações para IB. Fisherman, AB para barco de pesca, ABOSV, que para embarcações de offshore supply, AB Special, AB Limited, e quando você faz o Gravity Davits, que é, como é que é o nome, que lança os botes para abandono? A gente prefere o nome turco. É, Gravity Davits, nós chamamos aqui. Isso é um curso à parte. Aí para você ter esse curso, para você ter o AB Unlimited, que é o marinheiro que pode ser bosun, que é que bosun não é certificação. Não existe certificação para bosun, para contramestre, não existe. O bosun é nomeado a bordo do navio. O comandante gostou do seu Então, trabalho, você está o trabalhando. bosun é uma função a bordo, não é uma É, categoria. exato. Ah, você é o bosun. Então, mas para você chegar nesse posto, você tem que ser AB Unlimited. E para ser AB Unlimited, você tem que ter Lifeboatman, que é o curso com Gravity Davits. Além disso, você tem que ter Rank Informed Part of Navigational Watch, que seria o Lookout. Você tem um curso de observador. O cara Sim. que, que vai ficar no passadiço, lá, timoneiro, ele tem que ter o RFPNW, que é para o lookout, a pessoa que tá ali tirando quatro ali em cima no leme. Entendi. E como é que faz assim, por exemplo, eu imagino que o fisherman você faz se você trabalhando na pesca, ou quer trabalhar na pesca, ou você tem que estar trabalhando ou quer trabalhar na pesca? Como é que Não, funciona se isso? você quer, então, se você quer trabalhar, a pesca tem algumas diferenças. A pesca, dependendo da embarcação, dependendo de que tipo de embarcação que é, se embarcação normal, como os camaroneirozinhos por aí que trabalham na costa aqui, você não precisa ter. Você precisa ter uma licença que é da. Uma licença que é dada do estado para você pescar como pescador. Agora, se você for para embarcação que é de indústria, os que Sim. vão para o Alasca, que são maiores, que A são os festa dos maiores, caranguejos lá, né? aí você tem que ter certificações, você tem que ir para a escola, cursar isso aí, você tem que para a escola para tirar o teu IB Fisherman, né? Tem que ter os pormenores para fazer. Mas então, você estava num rebocador portuário, né? Nessa época, trabalhava com Não. outra coisa. Então, aqui não existe que seja rebocador portuário. Eu trabalhei com a trocação de navio, que são considerados rebocadores portuários porque não saem bar, mas são preparados para sair bar, porque eles têm guincho, Ah, tá. reboque, eles podem rebocar balsa, pode sair para qualquer momento. Existem rebocadores azimutais, que são os que são empregados e ficam dentro do porto mesmo. Esses sim são considerados portuários. Azimutal não sai fora de barra aqui muito, não. Existem rebocadores que são para reboque. Eu trabalhei na maioria minha história em rebocadores e em rebocadores de reboque mesmo. Pegar cabo de aço, pegar balsa e sair para Porto Rico, Ilhas Virgem, Haiti. É, México, Cancún, Venezuela, já até isso aí já abrangi. Esses que eu tenho. E esses também, às vezes, dependendo do porte do rebocador, faz algum trabalho portuário. Às vezes tem alguma movimentação de balsa de bunkering, né? Que é abastecimento de navio. É. Sim. Então você estava nesse tipo de embarcação, e aí, por exemplo, você falou que tem vários cursos, né? Você falou de fisherman, de lookout, unlimited. Então, assim, você escolhe o que você vai fazer Não. ou você é escolhido? Como é que funciona assim quando você chega nesse momento de fazer o curso que você quer crescer? Qual é que você escolhe? Primeira coisa que você quer fazer, depois você escolhe ou você vai para leme ou você vai para máquina. Se você for para máquina, você vai tirar QMD, que é Qualified Member of Engine Department, né, que é o membro qualificado do Próxima. departamento de máquina. Depois você tira o DDE, que seria no Brasil como o DDE, Designated Duty Engineer, que no Brasil seria um Chemac, como é que é o nome da categoria? Subchefe de máquinas, não. É, não de chefe de máquina, mas condutor de Ah, máquina, tá. Condutor. né? Que é a mesma,
que é o mesmo nível do MCB, né? É, que o MD. E o Eric colocou ali que o MD, mas o que o MD é Qualified Member of the Engine Department, que seria o antes do condutor, né? Aqui é o antes do condutor. Aí depois você faz os cursos para subir, né? Conforme tempo de embarque e conforme os cadáveres de cavalagens da embarcação que você trabalha aqui, você sobe até Unlimited Engineer, né? Que é o top. Mesma coisa no Leme. No Leme, no Leme você sobe primeiro. Tem a primeira licença sua, é 100 toneladas. Mas essas 100 toneladas, você pode comandar a embarcação até 100 toneladas. Existem embarcações aqui, a arqueação bruta aqui é um pouco diferente. Eles evitam colocar uma porta de um porthole, como é que fala porthole? Uma escotilha, para diminuir a tonelagem da embarcação. Entendi. Com isso, eles conseguem empregar pessoas, né, com licenças menores, né? Se Deve você... ficar mais barato. A tripulação deve ficar mais barata, né? Não é que fica barato, é que você consegue empregar profissionais bons, que sabem manobrar, que sabem fazer o trabalho, que não tem a licença agora. Porque você tirar uma carta de 1.600 toneladas daqui é difícil, cara. É um curso muito difícil. Ah, Entendeu? É um curso bem difícil, mas... O que requer esse tipo de tonelagem são empresas que movem óleo, produtos de petróleo. Eles requerem que você tenha uma tonelagem maior na sua carta por causa do nível de conhecimento, né? Conhecimento, eles acham isso. mas Então, e existe outra coisa também que eu vou voltar a falar já já para você, mas eu vou te explicar. Existem muitas academias marítimas aqui que estão soltando muitos oficiais e não tem navio suficiente para colocar esse pessoal. Alguns deles vão trabalhar no escritório, alguns deles vão trabalhar como brokers, tá entendendo? Mas tem muitos que vêm para a área marítima e estão agora indo para os embarcadores, como são os oficiais. Mas antes deles chegarem a ser alguma coisa no embarcador, eles têm que ter Master Towing Vessels, que para eles não é difícil, é só 30 dias na rota e fazer o tour, que é um cursozinho que eles têm que fazer de assessments, para saber se eles sabem, o que eles sabem de reboque, o que eles aprenderam. Aí tem um examinador que vai checando todo o estágio dele ali, né? Aí depois eles passam aquilo para a guarda-costeira, a guarda-costeira dá um endosso como Mate Pilot Towing Vessels. Ele trabalha um ano, 12 meses, né? Como Mate Pilot, mesmo que você seja oficial, tem que trabalhar um ano como Mate Pilot Towing Vessels para ter teu Master Towing Vessels para depois ser comandante do rebocador. Existem os rebocadores aqui, tipo da North Sul, que são pin units, são os que são que entra na balsa e tem os pinos, que vira um naviozinho, né? A Rhinehour tem essas embarcações, a Genesis tem, Kirby tem, as empresas que têm essa embarcação assim. E a maioria agora eles querem ou o cara da academia, tipo o Enfon, né? Uma academia como Kings Point, como Mass Maritime, tá entendendo? Ou um cara com 1.600 toneladas com experiência vasta, né? Por isso Então, que tem muita gente que não entra. muitos oficiais fazem esse caminho, né? Como não tem Exato. tanto emprego, eles vão por os rebocadores costeiros, como se fosse assim, né? Os E rebocadores não é tanto tempo embarcado também, né? A maioria dessas embarcações são 21 por 21, são 28 por 28, são 14 por 14, dependendo de onde você trabalha. Lá no norte, muito 14 por 14, 21 por 21. Aqui já no sul é 28 por 14. Eu estava trabalhando no 28, 28 por 14, né? Só que às vezes não vale a pena você estudar assim. Por exemplo, eu tenho 52 anos de idade, então eu não estou pensando assim em ser um third mate, porque eu não vou para navios. O que eu tenho é suficiente para mim trabalhar com rebocadores. O que eu posso fazer também é um dinheiro muito bom. Agora, claro que é evidente que eu gostei de trabalhar com supply, trabalhei na Camorim, no Brasil, com embarcações supplies. Gostei de trabalhar com supply, gostei dos reboques e tudo mais. E eu tinha até o DP também, mas já venceu o meu DP, que eu voltei para os Estados Unidos, não quis mais trabalhar com isso. E eu trabalhei aí na Camorim, gostei de trabalhar com o apoio marítimo, com um negócio de plataforma e embarcação supplies. Talvez é uma coisa que gostaria de trabalhar aqui no Golfo, ou poderia trabalhar no Brasil de novo, não sei. Só que existe aqui os rebocadores offshore, né? Vou te falar como é que são a licença aqui. Existem inland, que são barra dentro, licenças de barra dentro, para os empurradores de rio, os empurradores grandes, que tem os pushinis, que eu não sei como chama no português, né? Também não sei.
Eu nunca trabalhei com o Eric, ajuda O chinês tem os flank rudders, que são os lemes na frente das hélices, tem os lemes atrás das hélices, e tem os lemes na frente das hélices, que faz o comboio girar nas curvas dos rios com melhor. Eles carregam muitas balsas, empurram. São 12, 18, 20 mil cavalos, tá entendendo? E são muito bons, são tranquilos para trabalhar ali. Ali o comandante dali está fazendo 1.200 horas por dia, né? Tem a New York Coastal, que é o que eu tenho agora, a New York Coastal, que é costeiro, trabalha em águas do Jones Act costeiro, e tem a Oceans Endorsement. Agora, Oceans, que é oceano, a única coisa que você tem que fazer é o curso de navegação astronômica, que a gente chama Celestial Navigation aqui. Aí, com o tempo de embarque, a sua carta muda de Near Coastal, que é costeira, para oceânica. Aí você viaja internacional, você vai a qualquer lugar do mundo, entendeu? É só isso que muda. É a natureza da navegação, que é a navegação dentro, navegação costeira e navegação oceânica. Entendi, entendi. Voltando um pouco, quando você resolveu, porque você tinha lá o de 100 toneladas, não foi isso? 100 toneladas. Isso. No primeiro curso você recebe 100 toneladas. Mas aí o Aí que você você fez? de 1.600 toneladas, é isso? É você vai para mestre 100 toneladas, 200 toneladas imediato. Aí você pega o seu towing endorsement como steersman. Isso trabalhando em rebocadores, tá? Isso é para quem vai trabalhar em rebocadores. Quem vai para navio, ele faz o AB. Aí depois ele faz e tem um curso aqui que dá do AB até third mate. Você estuda a bordo, você estuda e vai até o third mate. Porque você já trabalha na embarcação com tonelada ilimitada. É tonelagem ilimitada. Considerada ilimitada. Claro que tem uma tonelagem, mas ela é considerada ilimitada. Então você pode cursar. Na minha rota, a gente faz das primeiras licenças baixas até chegar às licenças ilimitadas. Quando você chega a 1.600 aqui, da 1.600 para um third mate, já é bem mais fácil. É só colocar tempo de embarque, tonelagem e alguns cursos pequenos que você tem que fazer. O que eu fiz foi Ordinary, que eu sou Hose Piper. O Hose Piper é o cara que vem do Convés, que nunca foi para academia. Eu fiz de Ordinary para AB, 100 toneladas, 200 toneladas, Master Towing Vessels. Agora eu tô falando para. Mas esses 100 toneladas, 200 toneladas foi só por tempo ou teve um curso que você fez aí? Não, eu tive que fazer curso. Do 100 para 200 toneladas. Teve que fazer Isso. assim. Tive que Tá. fazer curso. Aí das 200 toneladas, você faz um outro curso para Master of Towing Vessels, é? É isso? Isso, exatamente. Aí você faz um. Então tem dois cursos para você chegar a ser comandante de um rebocador costeiro, né? Na verdade, esses dois cursos é para você chegar a ser imediato. Ah, isso é só imediato, ok. Para comandar é o tempo de ter o mestre do teu inverso que você só pode ter depois que você colocar o tempo com aquela licença. E Para seria mestre do quanto teu tempo, inverso. mais ou menos? São 1.080 dias. 1.080 dias. 1.080 dias. Uns E aí, 4 anos. depois desses 1.080 dias, você pode requerer, ou você faz outro curso, ou tá, ou Você pode requerer. você pode Você requerer. pode requerer. Na Você pode requerer. guarda costeira, a sua Aí licença. você pega, você baixa uma aplicação na internet, aquela CG 700, 719B. Ali diz o que você está querendo, né? Você põe lá que você quer subir para Master Towing Vessels. Eles vão ver o seu tempo de embarque. Aí eles vão avaliar se você precisa fazer mais um curso ou se você tem um tempo suficiente. E eles te mandam um adesivo, um decalque. Né? Aí você coloca Cola o nas. coloca você cola o decalque no na CIR. Você põe ela, pum, coloca na CIR. Todo decalque que é mandado para você, ele tem uma numeração. Não sei se você consegue ver. Tem uma numeração aqui, ó. Essa numeração tem que bater com a guarda costeira quando foram ser vai avaliar. Outra coisa que eu tive esqueci de mostrar, certificado médico, você tem que ter, tipo ASO. Esse é o meu certificado médico. Olha só o tamanho do certificado médico. Bem diferente. Você Bem diferente. dobra ele, assim já vem com um pacotinho atrás aqui que você coloca e você pega ele. Engraçado, né?
Brasil é bem diferente, né? Se dá uma folhona. É bem diferente. Eu tenho uma pasta, tá bem aqui, ó. O meu é uma pasta, os meus explicados. Nossa, meu Deus do céu, é. Daqui, Então, ó, uma pasta. é bem simplificado aqui. O que é bom é que é bem simples, né? Tem mais escolas, você pode fazer mais cursos. Tem situações que você paga o seu próprio curso. Tem situações que você paga o curso e a empresa te reembolsa depois. Tá Legal. entendendo? E. Você tocou num ponto importante que eu tenho alguma curiosidade. Por exemplo, esses cursos também tem de graça pelo. Eu imagino que o gratuito seja pelo sindicato, ou estou errada? É, os cursos gratuitos seriam pelo sindicato. Se você está no SAIU, você, por exemplo, tem um jornalzinho da SAIU, chama-se Chips Log. E naquele jornalzinho tem uma folha que tem os cursos todinhos que vão sair e tem onde você preencher. Você preenche e manda. Você tem que ter um tempo de embarque daquele ano. Você tem que ter um mínimo de 120 dias de embarque para fazer qualquer curso. Mas no momento que você tem os 120 dias de embarque, você preenche aquele papelzinho, manda para o sindicato e eles, engraçado, olha que show. Eles pagam a sua viagem, eles pagam a sua alimentação, eles te colocam, o lugar tem tipo um hotel 4 estrelas, tem alimentação constantemente, e você recebeu, por chegar lá, todo tua gasolina, tudo, se você dirigiu, o teu transporte de avião, aéreo, eles te reembolsam, você tira a certificação, manda para a guarda costeira, que é reconhecido pela guarda costeira. E pronto. Agora, muita gente, por exemplo, um curso de AB numa escola normal são 2 semanas. Uma semana, 2 semanas no máximo. Lá no Harry Lindenberg são 5 semanas, porque você vai aprender tudo. Você vai aprender soldar, você vai aprender mexer com guindaste, você vai aprender tudo, tudo, tudo Isso você é vai o aprender. curso do sindicato, né? Que você está falando. Exato, E aí, exato. os outros cursos só são uma semana, 2 semanas, e esse daí é bem mais extenso. Entendi. Mais de Mas tempo. assim, como é o critério de escolha? É só você mandar a aplicação? Ou tem que ter tempo de mar? Tem vaga para todo Exato. mundo? Não tem? É como. Depende tudo que tem que ter o Sea Service, tudo tem que ter tempo de embarque, tá? Se você vai fazer um curso para Medical Care Provider, já não requer o tempo de embarque, porque você, para fazer Medical Care Provider, que é provedor de cuidados médicos, você já tem que ter uma certa credencial. Por exemplo, eu tenho o meu Medical Care Provider porque eu já sou comandante. Então eles veem isso e falam, não, ele não precisa de tempo de embarque, ele já tem tempo de embarque de sobra, então ele pode fazer. Agora, se você for fazer um curso, por exemplo, aí para Tankerman, PIC, né, ser o cara que carrega e descarrega a balsa, você tem que ter um tempo de embarque com balsas, tem que ter carga e descarga de balsas documentado que você participou, tá? Eu acredito que é 12, 12 cargas e 12 descargas, para você qualificar. Você manda isso para a guarda costeira, manda uma carta de volta dizendo que você qualifica. Aí você vai para a escola e faz o curso de FNT, não era FNT que chamava aí? Uma coisa assim, para. Deve ser. É Hoje o o que cai. EBP, Isso. algo assim. Algo relacionado. É, Mas nós então, o chamamos que de que FNT. faz você escolher, por exemplo, para um centro de treinamento pago? Seria seu tempo de desembarque, que é curto? Porque, pelo que eu entendi, tem o centro do sindicato, que é gratuito, que o curso você vê tudo, é um curso abrangente, você não tira um dólar do seu bolso. Recebe. E tem os centros pagos. E aí, o que que faz uma pessoa optar por um ou outro? É o tempo de É o desembarcar? tempo. É o tempo. O tempo. Simplesmente é o tempo. Você está com pressa de fazer um curso. No sindicato, eles abrangem mais áreas. Eles entram, por exemplo, mais áreas, mais conhecimento. E você, às vezes, você não tem esse tempo de fazer esses cursos de 5 semanas quando você trabalha 14 por 14. Sim, aí que eu Você imaginei. vai para a escola, porque a escola, o que ela faz? Ela corta as coisas mais necessário para você, porque você vai aprender o resto na profissão. Você vai entrar em treinamento com alguém que já conhece, você vai ser treinado, você não vai ser jogo, não vão te jogar na fogueira. Já, eles vão te Aqui treinar. no Brasil, o pessoal joga a gente na fogueira mesmo. Eu tive aí, eu Então sei muito bem como é que é. quer dizer que esse treinamento a bordo é bem levado a sério assim pelos tripulantes. Tipo, tem uma pessoa mais experiente que passa. É claro que existe gente de todos os tipos em todos os países, mas de uma forma geral parece que há mais uma conscientização de passar o conhecimento do que aqui no Brasil, que a gente não vê tanto isso dentro do É. navio.
Olha só, aqui como é que é assim? Por exemplo, eu vou dizer os exercícios mensais. O escritório manda para você um calendário com os exercícios que tem que ser feito a bordo para aquele mês. Comandante imediato, no caso, por exemplo, eu pego imediato e falo, ah, vamos fazer o um combate incêndio hoje. Aí o João, a coisa toda mastigadinha, manda o um cenário, fogo na cozinha, o fogo na máquina. Os procedimentos a ser feito, você chama a tripulação, discute os procedimentos a ser feito, o que tem que ser feito, o que é isso, aquilo outro, não sei o quê. Aí você pega as opiniões da guarnição, olha isso, e nós elaboramos um combate incêndio no qual a gente liga as máquinas, as bombas e tudo mais, simula o combate incêndio. E depois documenta tudo aquilo que foi simulado, passa para a empresa e a empresa tem aquilo arquivado, porque existe uma auditoria todo ano pela Guarda Costeira que vem a bordo as empresas e vem a bordo da embarcação para ver aquela auditoria, né? E ver que está tudo documentado direitinho, é isso que dá. Todo mês tem isso, tem inspeção do rebocador, inspeção de bordo, os equipamentos de bordo e tudo mais, tudo isso é documentado. Então, o que acontece? O treinamento é uma coisa boa para tripulação curta, porque a pessoa tem mais como adquirir aquele conhecimento. Rebocador são cinco tripulantes no máximo aqui: comandante, imediato, de máquina e dois marinheiros, né? Então, sempre está ouvindo esses exercícios, tem muito como aprender. Eu ensinei gente aí no Brasil, poxa, eu formei algumas pessoas aí. E eu fui até além. Fazia o um vídeo do cara manobrando e tudo mais, fazendo, ó, plotando e tudo mais, aí colocava no YouTube e chegava pro dono da empresa e falava, ó, fulano já tá pronto, olha aí, ele aí, o seu Carlinho, né, o dono da Camurim, se interessava, e alguns deles chegaram a, hoje em dia estão comandando, né? Que Mas legal. é assim, você tem que passar adiante, que se você morrer, você não vai levar isso contigo, né? Com certeza. Concordo plenamente com o que você está Os falando. caras, as pessoas vêm com argumento que falam, não, que depois o cara toma o meu emprego. Mas se ele tomou o teu emprego, porque você não é profissional, você não. Para você perder a sua posição, isso não quer dizer que você é lá coisa boa, né? Minha esposa tá Você ficou mandando igual. parado, né? Ficou muito parado na zona de conforto. E o outro Exato. passou. O discípulo ultrapassou o mestre, né? Isso acontece Exato. também. Eu Então, vou. você chegou no Master of Tony Vessels, teve esses 1.008, ou 1.080, desculpa, esqueci. 1.080. 1.080 dias. 1.080 dias, e aí você já pôde assumir como comandante desse rebocador costeiro. Foi isso? Isso. A função que eu sou, eu já comando já uns 8 anos, talvez 9, que eu comandei no Brasil também. Eu fui para o Brasil em 2012. Acho que foi 2012. E o Eric me deu uma mão aí grande aí com o negócio de conseguir minha documentação aí no Brasil, o Eric Azevedo. Ele me deu uma mão forte aí com o negócio do DPC e tudo mais. Foi o meu guia aí. Ele tá aí também, eu agradeço ele aí, pessoa de autoconhecimento aí. Mas eu volto esse capítulo aqui para você, né? Eu consegui, comecei a embarcar, comecei a imediatar, né? Eu trabalhei para as empresas como imediato, aí fui relief captain depois, né? Com a Dan Marine Towing, eu trabalhei como imediato 20 dias, e aí eu trabalhava 20, 40 por 20. Trabalhava 40 dias, folgava 20 dias. Aí na época. Uma paradinha, porque o Instagram ele derruba.